intercessão. Se não, vários se aproxima e Deus traz livramento. De porcelana, o Blake chama que chama, perdido nas granas. Eu tô tipo Paquita, é só golaço na gaveta. Não tipo Neymar, é só golaço na gaveta. Eu tô tipo Mbappé, golaço na gaveta. Ai, ai, ai. Na gaveta, tô tipo da praia, só golaço na gaveta. Tipo Neymar, só golaço na gaveta. Quero ver o goleiro. Se não, vários se aproxima e Deus traz livramento. Visão.